vai balançar, ó. Presta atenção aqui rapidinho. Vai deslocar o corpo pra frente, pode deslocar. Vai ter que segurar. Vai pegar a bala com a mão direita, vai soltar a mão esquerda só quando o instrutor falar. Segurou. No 3, quando ele falar, vai dar um pulo pra frente e tirar as duas pernas da plataforma. 1, 2, 3, saltou. Só isso, ok? Caindo na rede, cai sempre deitado. Tudo bem? Só solta quando eu falar. Alguma dúvida? Ha, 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 ha.